E para mim, foi acima de todos os números, e de mais a mais, só esse teu desembaraço faz com que os doentes fiquem curados e com que as tristezas se tornem alegria. E é por isso, Lília, que eu peço atenção às minhas palavras. Carlos, eu sei aquilo a que queiras chegar, pois você é um homem de caráter em quem eu devo depositar a minha confiança. Mas isso não pode ser, Carlos. E não esperava que me dissesse um nome tão desagradável. Mas diz-me, tu supões que eu não mereço o teu amor, o teu coração? Mereces que eu te tenha amor, mas dá-te o meu coração? Isso não. Mas porquê? Porque vocês têm o seu amor e eu não vim cá para desmanchar prazeres. Leonil, isto fica entre nós. Tudo o que seja feito à nossa vontade, quer dizer, à vontade de nós dois. Ninguém me traria. Pensa bem e depois vais concordar com as minhas palavras. Pois, se julgas que não me enganas, eu acho. Assim mesmo é que eu esperava, o teu sentido já me vai agradando. Lili, acompanhas no café. Pois sim, vamos. Eu vou à casa do senhor e guardo. E a senhora de onde vá? Eu bem dar graças a Deus. Por isso não quero ter almas no inferno. Mas encontrei por caminho. Que é que me custa a dizer? Eu já sou velha e não gosto de estar metidos em coisas tapadas novas. A senhora diga, não tenha receios. Eu sei que vou dizer. Mas olha, não vai ser muito agradável. Não. Eu vi o pai com a rapariga e não a conheci por lá para bem para a cara dela. Sabes que nunca gostei de preocupar, que a vida alheia. Mas parecia namorados, assim mais ou menos por jeitos. Não diga mais, já sei do que se trata. Muito obrigada. Pobre pequeno, como anda enganado. Pai, não te desalte com este lugar. Pois que eu chego a casa, até a cama, para que tudo corra em paz. Minha filha, eu não me exalto. Eu só darei alguns conselhos de pai, como aqueles pais que aconselham os seus filhos. Para que não sejam a vergonha da família. Não te aflijas, Manuel. Nem fiques triste, porque cá estou eu. Para te defender, se eu não conseguir seres minha nora, Dom Bom Carlos não será mais meu filho. O senhor deve compreender quantos sofrimentos eu tenho passado na vida por causa de seu filho. Sim, porque não é só as dores que nos fazem sofrer. As paixões que nos fazem chorar às vezes doem mais do que as próprias dores. Não te aflijas, pequena, porque terás mais um pai à tua beira para te defender. Boa noite para todos. Boa noite. Mal, isto por aqui não vai correr muito bem. Manuela, estou a estranhar-te. Diz-me, aconteceu alguma coisa? Não, não aconteceu nada. Ana, Laura, quero que você me seja clara. Aconteceu alguma coisa entre nós? Não sei. Agora que eu não estou vendo nada. Claro, nós precisamos de conversar. Então, papai, estou aqui ao seu dispor. Eu parece que vais seguindo-me comigo muito mal. Mas em que é que o pai quer chegar com isso? O que quer dizer é dar-te o conselho de pai. E tu, como filho, deves obedecer para que não sejas a vergonha do caráter do teu pai. Mas eu não compreendo. Para que possas compreender, eu vou pôr-te ao facto de tudo. Em primeiro lugar, não quero que antes com aquela maldita brasileira que se não tenha aparecido por cá, tinha sido uma grande coisa. Como também não quero que antes com mais companhias com as tavernas, para não estragares aquilo que tu passo ovo, para não seres um extravagante como esses teus companheiros são, e são já tapadas, nada mais. E
E mais uma coisa te quero dizer. Não quero que o Diogo para o futuro entres mais para casa essa hora. Sendo assim, serás um bom filho para mim. E eu serei um bom pai para ti. Se assim não for, temos o caldo derramado. E ó, e fica digo para sempre. O pai dá licença para que eu diga duas palavras. Que não me vai ao contrário. Com respeito a eu não chegar tarde a casa, está muito bem dito, sim, senhor. E o pai tem razão. Contando à brasileira e mais companhias. Não conheço a foto. Não conheço. Porque mais companhias, se são mais agora, sempre foram. Eu, as companhias que eu tive até aqui, são as que eu continuo a ter. Contando à Leonor, essa brasileira, eu não sei de nada. É uma boa rapariga e as conversas que eu tenho com ela são sem interesse algum. Apenas pelo grande conhecimento que temos. Ora bem, vamos cá para dentro. O que eu disse está dito. Bom dia, senhora Júlia. Bom dia, rapaz. Senhora Júlia, eu gosto muito de ver o nosso bairro assim, bem, a festas, casamentos realizados, outros desmanchados. Ora, senhora Júlia, está a ficar uma pesadona. Está deitada a rapaziada nova, não há? Mas porque digo que isso? Ora aí, o casamento da senhora Júlia realizado com o senhor Manuel, e a Manuela, coitada, uma pequena nova, está com muita sorte. O Carlos, que Deus lhe perdoe, é que ainda te chama a não pensar na vida. Vamos cabeça de vento, maldito. Eu não sei nem queres saber. Só o que eu sei é que cada um cuida de si e deles todos. E olha, eu sempre ouvi dizer que quem tem nenhuma jeito que toca piola, até logo e diga, desculpa a minha conversa. Adeus, sim, senhora Júlia. O pai então vai cantar com a senhora Júlia, não é? Certo, eu vou cantar com a senhora Júlia. Ela quer que eu seja seu marido e eu quero que ela seja minha esposa. Eu então vou chamar a senhora Júlia. Tu vais chamar a senhora Júlia mãe? Sim. Porque ela será a tua segunda mãe. A minha segunda mãe? Sim. Então vai lá casar com a mulher, não é? Então, rapaz. Já viste alguém casar a não ser que fosse com uma mulher? Já, sim, senhor. Então me diz lá quem é que tu viste casar a não ser que fosse com uma mulher. É, não com a Manuela que vai casar com um homem? Isto é que se chama ter inteligência. É, tua irmã na casa não é com homem. Ah, não é? Não. Oh. É com gêmeo, como tu és. Ah, eu então sou gêmeo é contra as boas. Isso é, tu gêmeos, mas é que conheceste um grande tolo. Tenho de aturar isto toda a minha vida. Mas o que é que fazer? Olha, meu rapaz. Ah! Vai fazer companhia à Manuela. Vai para casa fazer companhia à Manuela. Oh, papai, não precisa de mim? Não. E quando eu precisar, eu te chamarei. Ah, oh, papai, volta logo. Até logo, filho. Ei, vá! E tenho de aturar isto toda a minha vida. Se não tenho escrito para as Ilhas Canárias, tinha sido uma grande coisa. Vem, Sr. Manuel. Ei, vem a mulher carente. E a senhora Carvalho? Seja alguma coisa desta casa. Eu, Sr. Manuel, até me custa a dizer. E vejo-me livre. Mas eu não posso ver o mal das casas de ninguém. Mas eu estou sem compreender absolutamente nada. Há alguma coisa? É muito triste, Sr. Manuel, criar e guardar uma filha para que fosse esquecida. Tão grave patente de sol que me passa. É, acredito, Sr. Manuel, que tem uma paixão da sua filha. Tanto tem que sofrer daquele que não sei mais o que lhe chamar. Lá isso é verdade. Mas não se preocupe com a minha filha, porque ela só está ao meu cuidado. Eu que sou o pai para olhar por ela, não é mais ninguém. E olha, senhora Carlota, era favor não me aparecer mais à minha porta com essas trapaças. Cuida-se, senhora, da sua vida, que lhe dá bastante.
e não se preocupe com a vida de cada um. Faça favor, ponha-as ao fresco, que eu preciso de sair. Obrigada, Sr. Manuel. Que grande estudo. Como vai a nossa velhota? Está cada vez mais perfeita, não é verdade? Agora, cá, filho. Estou mesmo a ficar de uma pobre velha acabada. Mas penso não morrer ainda. Veja-me, Carlos. Para onde vais? Eu vou sem destino. É apenas antes para ir para não estar parado. Ah, Mariola. Onde vais, eu sei. Vais tu muitíssimo bom. O caminho que tu seguias. Não me parecia nada bem. Casaste com uma mulher desalastrada e numa família humilhada. Eu fiquei louca de contor. Quando te vi ontem à noite mais aquela moça, que é mesmo uma cara linda, em vista da Manuela, que não vale nada, e uma grandíssima limareira para falar mal toda a gente. Ora, meu rapaz, neste tempo que permite seis. Permita que esteja muita sorte e que seja um homem muito feliz. Agradeço a sua amabilidade. Espera com a minha falta de compreensão. Peço desculpa, senhora Carlota, mas não posso demorar mais. Vai, vai, graças a Deus, não te prendas com a minha calça. Então, até logo, senhora Carlota. Adeus, Carlos. Bons dias, meus anjos. O que é que vocês me contem? O que eu te conto é que temos aqui vestidas, vimos passando a vida com algumas distrações. A senhora Carlota, que deve ter boas novas para nos dar. Pois, as minhas novas são sempre velhas. E o que eu sei é que vi o Quadros. É falar outra vez cá a turminha da brasileira. É que eles me envergonharam. Se eu fosse morte. E bem para dizer bem nas orações, na que é pecado para a minha alma. Mas se eu fosse morte, era capaz de o matar. Que eu não tenho nada a fazer com o que tem, rapariga. Que as uma joia de uma pequena vergonha. Pois, senhora Carlota, não se não declarar com o meu filho. Não chores, minha filha. Tem coragem. Eu não tenho alma para ver essas coisas. Até logo, meus amores. Até logo, Sra. Carlota. Pobres crianças. Para aqui. Leva a cabeça mais um filho. Lembra-te que tive 20 anos no Vitória. Eu sei lá, Laura. Parece-me que a vitória que está destinada para mim será muito infeliz. Apesar de tudo quanto eu tenho sofrido. Eu sei avaliar mais ou menos as mágoas que tens passado, mas eu não sou culpada. Olha, não pensamos mais. Vamos jantar. Vai, com licença. Não. Nunca. Eu ainda muito eu consegui e disse o que tinha a dizer. Como pai, eu aconselho bem os seus filhos. Onde cruas na mesma, andar pelos cafés e com mais companhias. E com essa tal brasileira, o diabo é leve. Portanto, se entras em casa do teu pai, com uma condição, de não tornares a fazer convivência com essas pessoas, que nada nos interessa. O pai diga tudo quanto quiser. Quanto eu não falar com o Leonil, isso não. Enquanto mais sempre a falar com ele. Porque eu sou um homem, e aos homens tudo lhe convém. E de mais a mais, eu sou de maior idade. Deve ter liberdade para qualquer parte que vá. Mariano, pois tu tens a pouca vergonha e o atrevimento de dizeres na cara do teu pai que vais continuar na mesma. Sim, senhor. Porque o pai também passou a sua necessidade. Deve conhecer o que é a liberdade de um homem. Conheço assim. E por conhecer é que nunca verguei ninguém. Como tu me estás a a mim, e o pai daquele infeliz, que é um homem sério, desaparece da minha vista, malvada. Estás perdendo o teu caráter e fazes com que eu perca o meu tombado. E é assim que me obrigas a dar-te uma portada e pôr-te fora da minha porta. O seu pai assim entende, satisfaça a sua vontade. Não! Para não seres rebelde contra o teu pai e não me percures mais a minha casa. Morri para meu pai. Papai, quem está para a nossa casa? O papai não pensou naquilo que fez. Minhas filhas, Carlos morreu para nós. Mas cá estou eu por olhar para vocês.
E tu, Manuel, não comecerás a memória enquanto vivo for. Mas creio que o meu irmão traz um homem que o é de antes e para que o teu coração tenha mais alegria e saia desta vida triste. Laura, permita Deus, nosso Senhor, que as tuas palavras vão entrar na consciência de gás. Porque parece-me que até à data não tenho sido merecedora a tocar-me fazer sofrição. Passei a minha vida sem distrações. 3 anos que eu esteve no Brasil. Durante esse tempo, eu nunca fui a uma festa, a um teatro. Enfim, sempre guardei o máximo de respeito. E agora ele abandona-me. Mas lá está Deus, que há-te prometido que ele também sofra algumas amarguras, como tem feito sofrer a mim. Deixa-o. O que estiver guardado para mim, não está para mais ninguém. Eu sei, tens razão. Por isso torno-te a dizer que não te vimos, que a casa é sempre a ti e tu para ele. Segundo a carta que os meus escreveu, pedi para o pai para esquecer tudo o que passou e que deixasse voltar no momento para a nossa casa. Na verdade, por baixo de ser moço, não creio que se fale o nome dele. Mas não é evitável que eu venha convencer a deixar o meu irmão voltar novamente para a nossa casa. E nesta altura, acho que é mais animado. Minha boa amiga, tão longe está o dia da minha animação. Não te aflijas, Manuela, que esse dia há de chegar e talvez mais depressa do que os senhores. Boas noites, minhas filhas. Boa noite, Eu já disse, não quero ver-te assim. Dei-te contas que o meu filho morreu. Deus já preparaste uma boa sorte. Os homens não se acabaram. E por mim, é fazer tudo o possível pela tua felicidade. Para que cabes com um homem mais honrado do que o meu filho foi. É para não seres escarnecida pela sociedade. Como aquele maldito de Carlos foi. Nunca mais esqueço do amor de Carlos, Sr. Eduardo. Se eu não for feliz com ele, não o quero ter com mais ninguém. O meu amor e a amizade para Carlos será eterno. Muda de pensamento, Manuel. Para não seres no mundo uma desgraçada. Papai, mais uma vez peço, por alma de minha mãe, que deixe Carlos voltar para a nossa casa. Eu já disse, se queres ser para mim uma boa filha, não me fales mais nisso. Teu irmão, para mim morreu. Não será mais meu filho, nem eu serei seu pai. Ora, vamos cá para cá. Aliás, que o Sr. Eduardo não está em casa, batia lá fora. Mas o diabo assim está, e sou apanhado com esta casa. Sou capaz de não chegar para as encomendas, mas se Laura aparecesse que ele entregasse, era uma grande coisa. Vamos a ver. Está deitado a descansar um pouco. Para o que há? Vou-me dizer. É porque eu trago uma carta que o teu irmão me pediu, mas por favor, teu pai não sabe desta Deixa casa. Deixa ver, que nada descobrirei. Toma lá, e mais uma vez te peço, teu pai não sabe desta casa. Fica descansado, Alberto, que isto fica o meu cuidado. Pois vai, adeus, Laura. Adeus, Alberto, e muito obrigado. Manuela, Manuela, chega aqui depressa. O que aconteceu, minha amiga? É mais notícia muito agradável que eu tenho para te dar. Qual será a notícia? É mais uma carta que Carlos me escreveu. Olha, vamos me ler. Não, não. Lê tudo que eu não tenho coragem. Laura, minha querida irmã, por tudo que quero muito peço, para ver se consegues que o papai deixou voltar novamente para o nosso lar. Porque eu não posso levar esta vida atribulada. Estou tão amortizado de sofrer e passar fome e levar-me à vida. Não tenho dinheiro nem amigos. Tenho por natar pelos cantos e pelas valetas. Sou um infeliz sem ter carinhos de ninguém. Diz também a Manuela que ajude a deitar a mão, que o seu trabalho e boa vontade será recompensado. Por agora nada mais. A este irmão que te escreve, com tantas saudades de ti, da Manuela, que muito perdão em ti, a Deus de Deus que te quer. O que diz, Manuela? O que é que vos fazer? Eu sei lá. Eu sei lá. Não me acho com coragem. Tenho tanta vergonha de pedir a teu pai. Mas, olha, te
tive uma ideia que talvez não seja má. Lembrava-me de dizer a teu pai que tinha recebido uma carta de paz, dizendo que tinha acontecido um grande desastre, que tinha sido atropelado por um automóvel e que estava em momentos de sua vida. Talvez nessa altura teu pai tenha remordos de tudo quanto lhe fez. E terá de ser que abandonou todos os casos e aventuras que Carlos praticou para com ele. Nesse caso, terá de ser que teu pai receba novamente Carlos nos seus braços. Tu dizes, Laura, bonita ideia. Devemos escolher uma ocasião própria para isto acontecer. Eu sou um homem que curto com a lei e nada mais. Ora, é?
aqui. Tantas saudades que tenho de ver o nosso pai e a casa do meu pai. E aqui a casa, tudo com criado, com todos os carinhos, até a minha mãe, que Deus logo, sim. Que meu amor, que seja comparado com o amor do mãe. Tantas vezes minha mãe me embalava nos seus braços, com tantos afagos, para eu ser para ela um bom filho. Estou sentindo ainda o murmúrio dos pés de minha mãe, que tantas vezes pisava esta soleta tão dura, que não me faz esquecer mais os carinhos que ela me dava. Mas para quê? Para eu agora andar ao abandono e ser escarnecido por todos os meus amigos e de uma mulher malvada que eu amei e ela me abandonou. Deixou-me nesta situação miserável. Oh, meu Deus, que levaste a minha mãe, leva-me também a mim. Se a morte existe para os homens, eu também quero morrer, para não ser mais escarnecido por todos os meus amigos, nem passar tanta angústia na vida. Sou homem, na vida vos pude esquecer-me. Aquela entrada eu amava e me abandonou. Apedrejado pelas ruas vindo a sofrer. Acredite que a má vida como possa chegar a par, só chega a isto e nada mais. Chega um ponto que um pai não conhecer seu filho. A sua benção, e mais uma vez lhe peço que me perdoe. E se o pai quer ficar a ver melhor, veja este retrato. Parece possível! É o meu filho! Carlos, venha lembrar do teu pai, que se abre sem abismo para te abraçar. Quanto custa ser um pai?
Um pai não deve ter ódio para com os seus filhos, porque o ódio é a perdição das almas. E se nós todos, na vida eterna, temos de responder no Tribunal Supremo, não, porque este mundo é uma passagem de um momento para o outro. Carlos, voltaste à casa do teu pai, onde vivias com tanta alegria. Eu não estou a se conselho, porque já é tarde. Eu por mim não vou. Não faz bullying. Ó, Sr. Manuel, Sr. Manuel. Quem é que está aí? Sou eu. Mas quem és tu? Chego cá perto, Sr. Manuel. Mas é grave o que há. Não foi nada, não é nada de grave. Eu grave o que eu tenho para casa, mas o pai. O que me dizes? Isto não é verdade. Agora a minha palavra de honra, Sr. Manuel, como isso é verdade? Está bem, muito obrigado. Eu vou preparar-me para me entender com esse camarada. Eu também vou! Pronto, estavas com medo que eu não se zangasse. Enfim, ainda me agradeceu, tens bem. E agora é capaz de não querer que a filha cá sua e tenho muita razão para isso. Agora cá, aqui só mal que lhes dão forte com este bom espaço. É isto! É isto que eu te digo! Cá por mim, não sou de meias medidas. É eu sou o que está a galinha encheu! E chegando lá, sabes, pondo tudo em pratos limpos! Sim, tomem vocês juízo! E não vão para lá fazer alguma asneira! Que este caso não foi o primeiro, nem será o último! Todos nós caímos em escadas, uns por isto, outros por aqui. Enfim, todos nós temos os nossos erros. Quer dizer, qualquer um está sujeito a cair. Lá, isto é verdade. Uma vez que vos declaro a nossa casa abaixo, nem com outra vez lá abaixo, o alguém de uma montanha cheia de bonichados. Tu não me venhas ao contrário. Como entender com aquele mariola, foi para mim um traidor. Está bem. Mas que adianta tudo isto depois de mal estar feito? O que tens a fazer é deitar coisas que nada se passou. E faço ao melhor mal que possa ser. Pois, já que assim queres, eu não te quero ir ao contrário. Triste de quem é pai. Então, vamos lá ver se te amarem. Vamos. Vai, Eduardo, vai. É, gente, a gente. Não. Para aí, Eduardo. Sabe se que a gente tem? Ora, é, faz por favor, entrar. Obrigado. E é que a tua amiga, por favor? A filha, tem a dizer. E tu assim és a minha leal amiga. A minha boa cunhada. Eu sempre disse que mais tarde a vida de ter vindo a trabalhar. É verdade, Laura. Nunca julguei de nada ter o caso perto de mim. Mas quis Deus que tudo fosse em paz. Agora não sei como lhe agradecer a boa vontade que tinhas pela minha felicidade. Não tens nada a agradecer. Eu fiz por ti como querias fazer por mim. O que é que vocês estão fazendo aqui? Parecem ser de umas pombinhas ou roupas de madrugada? A boa área através dos corais. Tão linda como o nosso barrete! Ó, Maria Arnold, a noite para nós tornou-se tão clara e enchemos de alegria de uma foto, por isso andamos assim de madrugada, muito alegres e contentes. Haha! Cada vez que foi o quarto, que voltam novamente ao nosso quarto! É verdade, Sra. Carlota. Faz ideia que nós não estamos contentes. Foi toda a felicidade que caiu entre nós. Ainda parece mentira que não estou perto de ti. Parece o príncipe da minha vida e do nosso mundo. E tu, Laura, que nunca me esquecerei o bem que me fizeste. Sim, porque foi a tua irmã que bastante pediu para que tu voltasses a ser um homem como antes.
Muito bem. Bravo. Assim mesmo é que eu gosto de ver tudo em paz e harmonia. Carlos, tu não sabes como eu estou contente em ver-me ao pé da minha... em ver-te ao pé da minha filha. Ainda me parece um sonho. O pai é culpado do cantor Júlio, a melhor do Corte e o Vitamino. Vamos lá, vejam, e quero que eu dasse não? Não, foi. É disso que só tem? Muito bem! Assim mesmo é que se precisa ver todo o pessoal harmonizado e com satisfação. Que lindo quadro é este que venho apresentar. Dá-me gosto em ver que tu, Manuel Santos, junto à senhora Júlia, e também tenho o prazer de conhecê-la. Muito obrigado. Ah, Fé Eduardo, só uma pessoa como eu não tem sorte de casar com ninguém. Ninguém me quer. Vem lá, Nico. Eu não caso com nenhuma dama, por confiança dela, nem uma casa comum. Faz tu uma triste, Eduardo. O senhor está a dizer que vai tocar. E tu, minha filha, tu vais cantar. A marcha de quem tem amor. Será a vontade destes presentes. Oh, senhor!